Quando a gente fala de cirurgia guiada de implante odontia, a gente, quando fala de implante odontia, a gente tem uma ideia na cabeça de planejamento que é a seguinte: o paciente chega no consultório, você vem lá do curso de especialização e atualização, a gente vem do consultório, o paciente chega no consultório, muitos hoje já pedem tomografia, mas infelizmente ainda tem gente que pede só panorâmica, enfim, que é uma formação, né? Enfim, apesar de eu ser completamente contra isso, mas eu não posso me meter na vida do cara, né? A gente tenta orientar, a gente não posso me meter na vida dele. E a gente só tem isso na cabeça, um planejamento, uma ideia somente com uma tomografia, tá? Quem usa tomografia aqui? Espero que a maioria de vocês, tá bom? E é claro que a gente acaba levando, por exemplo, somente a tomografia, de repente, para um elemento unitário, né, um incisivo central, você quer fazer, sei lá, um elemento em alvéolo cicatrizado, talvez uma tomografia, talvez resolva o seu problema num primeiro momento, né? Porque você está acostumado a fazer uma implanta odontia, né? Do dia a dia ali, que olha uma tomo, vê um template que vem da radiologia e você está acostumado a fazer. Quando a gente parte para a implanta odontia guiada, cara, esse é um salto muito grande de planejamento, tá? Que isso o implanta odontista não está acostumado a fazer. Eu falo isso porque eu passei por essa curva de aprendizado. Então, no primeiro momento, é muito difícil ele aceitar essa parada de um tipo de planejamento mais específico, porque a gente é muito imediatista. A gente já quer pegar o paciente com a tomografia, com o template, e falar assim para ele: vamos operar amanhã? Não é assim? É com medo do paciente, às vezes, passar para outro profissional, entendeu? Uma coisa que, assim, que pega, assim, quando a gente trabalha com implanta odontia guiada, a gente tem sim talvez um retardo, né, um adiamento dos procedimentos cirúrgicos por conta do planejamento, mas esse adiamento do procedimento cirúrgico é em prol da precisão, da previsibilidade do seu procedimento, desde a parte cirúrgica até a parte de finalização protética. Então você tem que botar isso na sua cabeça. O que que você quer? Fazer implanta odontia amanhã e correr o risco da parada ficar mais ou menos, ou de repente não ficar do jeito que você gostaria, tá? Por algum motivo, seja lá o que for, tá? Ou você prefere, às vezes, adiar um pouquinho, às vezes, uma semana o procedimento, mas ter a certeza que a sua cirurgia vai ser bem executada. É isso que você tem que avaliar dentro da sua rotina clínica.